Olá, galerinha! Bem-vindo de volta. Hoje vamos jogar 2 jogos de moto. Aê! Vamos jogar um jogo de moto de Hot Wheels. E o primeiro jogo vai ser traficante e esconder-se. Tô brincando, é Traffic Reader. Esse eu já joguei. E coisa aqui é muito desgraçado o movimento do jogo. Bora lá! Vamos provar. Prove pra eles, carinha. Aqui, ó. Aqui, ó. A moto é a melhor do mundo. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Nossa senhora! Nossa senhora, meu nome! Caralho, eu fui de Vasco pra cima, eu fui pra cima pra baixo. Não, foi pra baixo, foi pra... Porra, eu fui de Vasco, só isso. Eu caí e fui de Vasco. Porra! Tá, mas vocês já viram que é assim o jogo. Legal, tá, vamos começar de novo. Bora, 3, 2, oh, porra! Bora. E se vocês ouviram um grito, pode ficar de boa, porque é o meu irmão passando raiva pra caralho aqui no jogo. É só isso mesmo. Tá, bora lá. Não, sai! Sai. Pô! Bora lá de novo. Agora eu consigo. Tô quase, vai. Tô quase nada, mas vai. Vai, moto do capiro. Vai. Prova que você é a melhor bike do mundo. Bike não. Moto. Vai lá, moto da Hot Wheels. Vai, moto da Hot Wheels. Puta que pariu. Ah, toma! Tô falando, ele tá falando. É hoje que eu vou conhecer um urso da Peppa Pig. Peppa Pig não, da Macho Urso aqui, ó. Vamos conhecer o urso da Macho Urso. Preparem-se para voar, passageiros. Ui, pô. Então vamos nadar numa piscina lá. Pega a velocidade. É agora. Haveli Black Fly. Deu, conhecemos o Macho Urso. Bora lá, consegui logo essa missão de bosta. Mais rápido! Um tempo, por favor. Mandei pra caralho naquela. Vou tomar água rapidinho. Pronto. Vai logo, moto. Puta que pariu, não é possível. Não, nem fui. Mano, faltava um metro. Voltei, rapaziada. Vai agora de novo. Manda ver, moto. Vai.
Vou pular de fase, pelo amor de Deus. Voltei, rapaziada. Isso demorou um faquio século. Bora pra próxima fase. Deixa eu ver quanto que custa o meu próximo veículo. 10 mil, imaginava. Lançar, jogar. Compra missão, 15 segundos. Putz. Se eu conseguir, vocês vão dar um like no canal. Tá bom, rapaziada? Já quando você chegar a tempo. Vai querer jogar? Quer não? Ainda não. Vai. Zoom. Vai lá, moto! Vai lá, moto! Vai! Voltei, rapaziada. Vai lá, moto! Vai lá, moto! Sai daí! Pombas. Voltei de novo. Olha a moto. Mostre que você é a melhor moto do mundo. Boa moto. Não. Por quê? Vamos tentar. Não, só que eu fui muito atrás. Ah, não vai dar mesmo agora. Vamos olhar. Finalmente cheguei na mesma parte. Demorei 3 mil anos. De novo. Vai. Ali. Finalmente. Mentira, empinada. Aqui, ó. Vamos empinar essa porra de moto. Cansei a chegada a tempo, ok. Agora, vamos empinar nossa bike. Isso sim que é Rio de Janeiro, porra! É Rio de Janeiro! Agora vamos pro próximo jogo, rapaziada. Mas antes, ele vai ganhar o que ele merece, o dono dessa bike, dessa moto. Vamos para a fase anterior e fazer isso daqui, ó. Pronto. Pera, ainda não, pera. Não, caralho! Pô, mas ele morreu. Agora mais ainda. Deu. Esse jogo se chama de Rio de Janeiro. Como eu tô dizendo, é sério mesmo. Vamos jogar agora Projeto Grau. Sim, Projeto Grau. Eu acho que vocês já viram esse jogo pelo menos uma vez. O Projeto Grau. Grátis? Não quero ganhar dinheiro. Caraca! Ah, não, tem que assistir anúncio, que merda. Uau! Vou mostrar pra eles que manda aqui, ó. Viu que bom, pelo menos que eu já joguei uma vez esse jogo. Pô! Caraca, o cara virou um ursinho de pelu. Ele caiu, ó. Caraca! Eu consigo voar! Tá, vamos lá. Vou mostrar quem que manda aqui, ó. Bem feito! Toma, seus otários! Assim que se manda. Aqui, ó, de novo. Aqui, ó. Mandei. Puta. Agora eu vou mandar. Todo mundo vai ter que me respeitar. Não, se eu conseguir fazer por mais de 5 segundos, todo mundo vai se inscrever no canal. Por favor. Vai. 1, 2. Não. Vamos de novo. Agora vai valer. Vai. 1. Pô. Pera aí, calma aí. Agora vai dar. Aqui, ó. Respeita. 1, 2. Não! Calma aí. Agora vai dar. Agora. Vai. 1, 2. Pombas. 3, 4, 5. Ganhei. Todo mundo tem que dar like e se inscrever no canal, por favor. Por favorzinho.
por favor, eu quero chegar aos 50 inscritos. E obrigado, rapaziadinha. Hoje ganhei mais 7 inscritos. Mais 2 inscritos. Que são aqueles caras que eu. São aqueles amiguinhos que eu fiz no Breaking 2 parte 2. Também na parte 1. Mas bora lá. Eu acho que são eles, tomarem, né? E teve um cara que era mó engraçadão, man. Que falava que eles estavam falando que ele tava no round. Pera aí. Isso me deu uma ideia de vídeo. Você já sabe o que eu quero dizer. Tá, bora lá. Aqui, ó. Pneu da bike. Pneu da bike aqui, ó. Vem com o pai, filhão. Puta que pa... Tá, agora vamos investigar a cidade. Chega. Ou vamos provar pra eles aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Manda, filhão, aqui, ó. Manda com tudo, rapaz. Aqui, ó. Deu, já mandei. Agora, bora lá ver essa cidade de merda. Eita. Deixa eu ver. Caraca, a gente tem telefone. Bora lá. Vamos empinar essa porra. Aqui. Mandei. Tô mandando, filhão. Duvido alguém melhor que eu, rapaz. Tá, bora lá. Vou mandar agora, rapaz. Ah, achei a cidade. Tá ali, ó. Não! Pombas! Olha, vai lá. Que? Eu tô metendo aqui, ó. Aqui, toma. Aqui, ó. Mentira! Lombada, aqui é Rio de Janeiro mesmo. Eu já sei o que eu posso fazer. Pera aí. Tá. Aqui, rapaziada. Pombas. Aqui, ó. Agora eu quero voar. Agora vamos voar e todo mundo vai dizer... Cuá! Mostra pra eles. Caraca! Pombas. 3, 2, 1. Pomba. Agora nós voamos. Eu perdi o lugar, então eu tô em outro. Vai. É agora, rapaziada. 3, 2, 1. Rabeli! Eita, pô. Rabeli, vai que vai. Pombas. Caralho. Eita, pô. Não entendendo porra nenhuma, mas tudo bem. Vai! Agora eu vou voar. Vou voar aqui, ó. Caralho. Eita, pô. Esse vídeo vai ficando por aqui, rapaziada. É isso. Tchau. E dá like, por favor.